Olá, pessoal. E aí, Lucas? Estão ouvindo bem? Mais alguns minutinhos aí, nós vamos estar iniciando. Olá, Anadeise, tudo bem? Diretamente, imagino, da França ou do Portugal. Maravilha. Vamos só esperar aí enquanto o Instagram convida o pessoal aí. Daqui a pouco estaremos aí batendo um papo muito interessante com o meu amigo Cote, Pastor Cote, da Jocum de Curitiba. E imagino que ele já deve estar entrando aí. Ok. Deixa eu verificar aqui. Daqui a pouco ele já estará entrando aqui. Olá, meu querido! E aí, meu amigo, tudo bem? E aí, pastor Anderson, como é que você Olha, tá? Quanto tudo. tempo, né? Pois é, já tem um tempinho, né? Interessante que acompanhando as lives aí, parece que a gente está tão próximo. Apesar de ter muito tempo que a gente não se vê. Verdade. Acho que a última vez foi lá em Bruxelas, né? É, eu acho que sim, porque na Polônia, foi depois, exatamente, foi em Bruxelas. Foi lá Agora na... vocês estão morando em Londres, não é isso? Então, nós estamos em uma cidade que fica mais ou menos a 30 milhas de Londres. Não é bem dentro de Londres mesmo. Sim. Mas é Ah, bem próximo de Londres. Precisávamos de um pouco de tranquilidade, sair do movimento assim muito muito agitado com as crianças, não é? E sim. a cidade aqui fora de Londres para nós acabou sendo a melhor opção. E como é que vocês estão aí, você, a Raquel, a família? Graças a Deus, rapaz, tudo bem, tudo certo, né? Nesse tempo aí de confinamento, né? Tá sendo um tempo de recarregar as baterias. Tem É. sido muito tremendo, muito bom, graças a Deus. Interessante, muito bom, muito bom. Cote, antes de mais nada, eu quero agradecer você aí por essa disposição aí em estar passando esse tempinho aqui. E vamos, com certeza, eu acho que falar de um assunto muito interessante. E eu estava pensando, não cheguei a fazer nenhuma live com ninguém ainda. Hoje, por acaso, você está sendo o primeiro e daqui a pouco tem uma outra também. Está É, que bacana. começando a entrar no ritmo aí. Algo bem interessante, né? Porque eu sou meio novo no Instagram, né? Sempre Sim. usei muito o Facebook para estar comunicando com pessoas fora daqui do nosso convívio. E também está compartilhando as informações das missões aqui, né? Mas o Instagram, ele se tornou uma bomba aí, né? Principalmente nesse período aí de confinamento, né? E Sim. eu vejo que é uma ferramenta muito, muito interessante para estar falando sobre o avanço da igreja, né? E Sim. então, pensando em um tema, Cote, eu estive refletindo sobre algumas coisas há algum tempo. Aí eu pensei, quem poderia falar melhor sobre esse assunto? E aí veio você, que eu acho que você é uma pessoa que tem um conhecimento muito interessante nessa área. E então, assim, eu acho que seria muito bom a gente abordar esse assunto sobre as áreas que são áreas de influência que a igreja tem uma responsabilidade em alcançá-las, né? Sim. E então, o pessoal que está chegando aí agora, vão se conectando aí, tomando aí os seus assentos. Estão É sentindo uma falta. mesa grande, né? A mesa só vai crescendo. Só vai crescendo. O interessante é que vai só aumentando, né? E o alcance das redes sociais é incrível, não é? Verdade. É. Então, Cote, esse assunto sobre. Como eu tinha falado com você aí antes de começarmos aqui. Assim, eu gostaria que, se possível, né, se você pudesse acompanhar um pouco assim nesse meu raciocínio.
São duas etapas, duas, digamos assim, duas partes dessa live que eu acho que são assuntos muito interessantes. E a primeira parte seria entendermos um pouco sobre o tema da revelação progressiva de Deus. Né? Por que, que eu acho interessante isso? Porque há muitos temas que são diretamente ligados a essa parte de entendermos a revelação de Deus. Por exemplo, a questão que tem se falado muito ultimamente da situação do vírus, qual o impacto que isso tem no mundo, qual a visão da igreja com relação a isso, a questão espiritual por trás disso, qual é a visão da igreja em relação ao que está acontecendo. Alguns vão para o extremo, extremo escatológico, né, e falam muitas coisas por aí, mas a gente sabe que precisamos de um certo equilíbrio, mas ao mesmo tempo ficarmos atentos, não é o que Deus está falando. Sim. Mas a gente percebe, ou até tem um texto em Gênesis, algumas partes na história bíblica são muito interessantes, mas em Gênesis 37, por exemplo, quando Deus permite que Jacó passe por aquele tempo bem difícil, em que ele recebe a notícia que José tinha sido morto, não é? Nós sabemos, porque a história está escrita já, que José não tinha sido morto, mas no momento que Jacó recebeu a notícia, essa era a informação que veio a ele, né? Sim. E depois passam-se alguns anos, acho que mais de 20 anos, e Jacó recebe depois a informação dos irmãos de José, que José estava vivo. Interessante que no capítulo 46 de Gênesis, a gente percebe que Deus fala com Jacó. E naquele momento, uma das coisas que Deus fala com Jacó é que José estava vivo. A Bíblia diz que as mãos de José fechariam os olhos de Jacó. Então, assim, por uma curiosidade minha, eu sempre me perguntei, por que Deus não deu essa visão para Jacó alguns anos antes, ou pelo menos um dia depois que ele recebeu essa notícia tão difícil? Deus esperou durante tantos anos, 20 anos, para falar algo com Jacó que ele poderia ter revelado antes. Não é? Então a gente percebe que Deus, na sua soberania, ele permite um tempo onde há uma preparação no caráter, né? Aí, essa é uma parte que eu gostaria que você abordasse um pouco. A gente vê isso também Abraão, né? Deus fala que ele vai ser pai de grande nação, mas depois de 25 anos somente ele pode ter um filho. E vários outros, Davi, Moisés, são vários momentos que a gente percebe que Deus, ele espera um tempo. Então a minha pergunta para você, Cote, e talvez assim, não a pergunta em si, mas eu gostaria de ouvir algo sobre isso de você, por que Deus permite, ou se é uma permissão de Deus, ao mesmo tempo, se não é nossa falha de não ouvirmos Deus? Né? Porque Deus permite tanto tempo para revelar algo? Veja bem, né? Na verdade, assim, a principal maneira de Deus investir em cada um de nós é cavando alicerces, né? A gente aprender a crescer para baixo, né? Uma das coisas mais importantes do processo de Deus na vida de um líder é a história que esse líder está construindo, não é? Então, todos nós carregamos uma história. Veja bem que Deus deu uma visão lá para José no início, uma visão tudo indicando que ele teria assim, uma grande liderança, né? Aquela visão que ele vê, os familiares se curvando diante dele, né? Mas aí veio esse processo de Deus, onde ele foi fazendo as escolhas, sempre se superando, não é? Desde que ele foi vendido pelos irmãos, depois ele foi injustiçado lá na casa de Potifar, lançado lá na masmorra, e José sempre se superando, né? Quer dizer, ele escreveu uma história e, no momento certo, Deus tirou ele daquele lugar, né? Estabelecendo ele, literalmente, como o administrador dos celeiros do mundo. Né? Então, eu sempre digo, assim, unção sem caráter é algo muito perigoso. Eu costumo dizer que, do mesmo jeito que a unção pode ser
assim, uma capacitação tremenda de Deus na vida de uma pessoa, a unção também mata. A unção pode destruir uma pessoa. Essa foi a história de Sansão. É um cara que foi destruído pela unção que ele recebeu de Deus, não é? Quando ele recebe ali aquela força e derruba o templo de Dagom, morrendo num ato heróico e, sei lá, psicótico de suicídio, não é? A história de um cara que foi destruído pela unção que ele recebeu por Deus. Então, é muito importante a gente pensar nesse contexto aí, a maneira como Deus está tratando com cada um de nós. Agora, nisso que você falou sobre a revelação ser progressiva, né? É algo assim interessante, porque não é só isso. A revelação de Deus, lógico, ela é progressiva, né? De repente, assim, a gente vai aprimorando a forma de entender como o mundo espiritual funciona e de nos relacionarmos com ele. Mas o que a gente observa também na história humana é que a nossa capacidade não só de receber a verdade, mas de perder a verdade, né? Então, a gente vê como que a igreja foi despojada de muitas verdades, principalmente nisso que é conhecido aí como a famosa Idade das Trevas, do ano 500 ao ano 1500, depois de Jesus, esses 1.000 anos de trevas, como que aos pouquinhos, né, a igreja foi sendo roubada da sua revelação. Então, um avivamento, às vezes eu defino a palavra mais certa não é nem avivamento, é reavivamento, que é você redescobrir verdades perdidas, não é? O que que Lutero fez? Ele redescobriu verdades elementares que ficaram perdidas ao longo dos séculos, não é? O Isso. que que Calvino fez? A mesma coisa. Inclusive, o nosso tema aí, que é um tema assim bem interessante sobre as áreas de influência da sociedade, não é? O que que aconteceu, né? A gente pode até aqui fazer uma construçãozinha que eu acho que vai ser importante. Isso. Porque quando a gente fala sobre as áreas de influência da sociedade, isso hoje é algo assim muito inovador. Para a gente hoje, e eu vou te falar, 90% da igreja hoje não está sintonizado com essa frequência, não é? Então, Isso. como igreja, o que que aconteceu? Quando a gente entra nesse processo de se afastar da revelação e de verdades que já tinham sido dadas para a igreja, com isso nós perdemos a cosmovisão. Não é? O que é a cosmovisão? É a epistemologia. São essas lentes que nós usamos para interpretar a realidade, né? Essas lentes que a revelação bíblica nos concede. E quando nós perdemos a cosmovisão, nós também perdemos a missão. Por exemplo, hoje a gente tem muito essa coisa, o evangelho da salvação versus o evangelho do reino, não é? Então, para muitas pessoas, o que que as pessoas aprendem, né? Que o evangelho é isso, é você aceitar Jesus e ir para o céu, não É isso é? mesmo. That's it, né? Não mais do que isso. Então, veio essa visão dicotomista, né, do sagrado e secular, isso se enraizou muito na cultura evangélica, principalmente, essa dicotomia que veio do gnosticismo. E é importante entender que Deus, ele não fez dois mundos. Então, não existe um mundo da fé e um outro mundo da ciência. Um mundo do sagrado e um outro mundo do secular. Céu e terra, matéria e espírito. Deus fez todas as coisas. E a diferença que a Bíblia realmente faz é entre santo e profano, o moral e o imoral, o pecado e a santidade. Aliás, poucas pessoas, elas entendem o conceito do pecado, né? Porque Isso. para muita gente, assim, o pecado virou uma lista legalista de não podes. Ah, o crente não bebe, não fuma, não vai à discoteca, né? O crente não vai naquele ambiente, porque aquele ambiente ali, né, é um ambiente muito ruim, frequentado por más pessoas.
Mas se você for ver, Jesus, ele frequentou os lugares mais tenebrosos da sociedade. A luz brilha, de fato, é nas trevas. Então, o conceito de pecado, ele não se fundamenta nessa lista legalista de não podes, mas ele vem, na verdade, de uma questão, né, uma questão fundamental. Quem governa quem? Você governa os seus desejos, os seus instintos, os seus sentimentos, ou eles te desgovernam? Porque quando você não tem essa responsabilidade de lidar com toda essa potencialidade que Deus colocou em nós de desejos e sentimentos, nós começamos a violar a lei do amor. Começamos a prejudicar pessoas. Sempre que você faz uma escolha egoísta, isso vai causar um prejuízo para alguém, né? Então, é muito importante a gente entender o conceito de pecado, né? Porque essa é a diferença que Deus faz, o que é santo e o que é profano. A questão não é o secularismo em si, a questão são os valores impostos por esse presente século ou esse tempo que nós vivemos, não é? É isso que Paulo fala, que nós não podemos nos conformar, porque infelizmente a grande maioria das pessoas que estão vivendo nesse tempo, não é? Elas nem sabem onde tropeçam, né? Estão andando em trevas. Então, o que acontece? De um sacerdócio levítico lá no Antigo Testamento, e aliás, esse é um problema, assim, quando as pessoas começam a separar Antigo e Novo Testamento, como se o Antigo Testamento tivesse caducado. O Novo Testamento substituiu o Antigo Testamento. Rapaz, é uma coisa assim, muito imatura, assim, é uma judiação. Porque, assim, os conceitos mais importantes para você restaurar os alicerces de uma nação, os alicerces de uma sociedade, eles não estão no Novo Testamento, eles estão no Antigo Testamento. São princípios morais poderosos, não é? Então, nós precisamos de recuperar esse entendimento. Então, de um sacerdócio levítico, nós passamos por um sacerdócio universal em Cristo, onde a identidade vocacional, ela é sagrada, né? Então, assim, quando a gente fala sobre a reforma é muito ampla. Veja bem, foram 95 teses lá de Lutero, fora os desafios que outros reformadores, principalmente o Calvino, mas muitos outros, né, trabalharam. Calvino transformou Genebra, que na época era conhecida como a cidade fedorenta, porque só tinha bêbado, prostituição, não é? A cidade era mal cheirosa. E Calvino transformou Genebra num dos modelos de cidade mais civilizada da época, né? Isso. Então, na Reforma, houve um reavivamento do sacerdócio universal. Inclusive, Calvino, ele dizia assim, os céus estão nos assistindo. Olha só, o que ele queria dizer com isso? Não é? Que servir a Deus não é só naquelas 2 horas de culto, mas a nossa profissão, a nossa vocação é sagrada. E quando nós desempenhamos o nosso ofício, a nossa profissão para servir ao próximo, tendo essa consciência de que os céus estão nos assistindo, quer dizer, a sua vida, ela assume um outro protagonismo, porque você está fazendo para Deus. Não é? Os céus estão nos assistindo. Inclusive, ele foi um cara que criou o conceito do segundo. Ele fala, olha, cada segundo conta para Deus. Cada segundo dessa vida vai ser projetado na nossa eternidade. Então, viva intensamente para Deus, a sua profissão é sagrada, não é? Trabalho é adoração, o seu trabalho, o seu chamado, a sua vocação é a principal maneira de você adorar a Deus
Então, veja bem que ele trouxe assim, um reavivamento desse conceito de um sacerdócio universal, que é o que a gente vê lá nas origens. Quando você estuda lá, eu sou apaixonado pelo livro de Levíticos, né? Então, quando você estuda Levíticos, você percebe ali um livro que traz muita informação sobre esse conceito do sacerdócio. Para a gente hoje, talvez por causa da influência católica, quando você fala assim sacerdócio, o que te vem na sua cabeça? Ah, um padre com a roupa preta. É, isso mesmo. Rapaz, é uma coisa bizarra. Assim, conotação errada, né? Isso. Mas distorcida. O sacerdócio na Bíblia, rapaz, é um negócio tremendo. E é porque a palavra o sacerdócio tem muito a ver com o nosso serviço. É aquele serviço sagrado, né, que nós prestamos à sociedade. Você pode observar que no Antigo Testamento o sacerdócio ele incorpora as principais profissões que fazem uma sociedade funcionar. Então o sacerdote ele funcionava como juiz, não é? Ele funcionava como pastor, ele funcionava como cozinheiro, ele funcionava como cantor, ele funcionava como investigador de polícia. Então, aconteceu um crime, quem que investigar? O sacerdote. Aconteceu uma denúncia de adultério, quem que ia tratar dessa questão familiar? O sacerdote. Né? Uma pessoa adoeceu, está com uma infecção ou com um problema dermatológico, quem que ia examinar? O sacerdote. Então, veja bem como que Deus sempre usou essa linguagem que o nosso trabalho, o nosso ofício, o nosso chamado, a nossa identidade vocacional é algo profundamente sagrado. E a igreja perdeu essa cosmovisão, não é? Inclusive, ela passou a fazer essa diferença, né, entre sagrado e secular. Por exemplo, se eu sou um pastor e prego o evangelho, então o que eu faço é sagrado. Se você é um engenheiro, é um médico ou qualquer outra profissão, então a sua profissão secular. É secular e a minha profissão é sagrada. Rapaz, nada mais antibíblico do que isso, né? Então, realmente, a gente precisa de uma mudança, né? O que que aconteceu? Com a reforma, né, uma das coisas mais chaves da reforma foi a sistematização do ensino. Porque para você reformar os alicerces de uma sociedade, você mudar os valores de uma sociedade, porque você não consegue mudar uma pessoa sem mudar os valores daquela pessoa. Então, qual que é a chave para isso? É um mandato cultural que Jesus disse, fazer discípulos. Fazer discípulos ensinando as nações a guardar os mandamentos. Veja bem, não é só ensinar os mandamentos. É ensinar a guardar. Ensinar a guardar os mandamentos é ensinar a obediência. Para você ensinar a obediência, você tem que ser coerente. Você tem que viver o que você prega. Você tem que servir de exemplo. Como Jesus dizia, né, eu me santifico a mim mesmo para que vocês sejam santificados na verdade. Jesus não tinha um sermão sobre santidade, ele era o sermão. Então, ele era o exemplo. Então, com essa sistematização do ensino, todo mundo na escola sendo educado dentro dessa perspectiva dos fundamentos da cultura judaico-cristã, quer dizer, isso foi dando, assim, fazendo com que a sociedade crescesse tanto, e a partir daí começaram a ver o quê? As universidades. E quem foram os principais fundadores das primeiras universidades? Os cristãos. Os cristãos. Os reformadores, os que pensavam na sociedade como um todo. Então, no início, é interessante, Anderson, que você sabe que toda a faculdade, não importa qual que era ali a especialidade, né? Se era engenharia, advocacia, medicina, o primeiro ano da faculdade era uma base teológica. Porque esses reformadores, eles supunham que o exercício de qualquer profissão
está debaixo da soberania de Deus, né? Você vai tirar os princípios para isso de uma revelação bíblica, então você precisa de uma base teológica para você ser um bom profissional. Se você não tiver realmente uma base teológica, uma compreensão da verdade, da perspectiva da revelação divina, você não seria um bom profissional. Não é? Só que com o passar do tempo, né, essas coisas vão se desgastando. Então aí muita gente começa a questionar, lógico, as pessoas que não tinham uma experiência com Deus. Não, eu quero ser um engenheiro, eu quero ser um advogado, eu não quero ser pastor, eu não quero ser teólogo. Vamos tirar esse primeiro ano aí, vamos tirar essa base da teologia. E dessa forma as universidades, elas foram se secularizando, não é? Elas foram se secularizando. Inclusive, devido a muito... Eu estou resumindo aqui a história de uma forma assim... Como é que fala assim... Então tá perfeito, Cote. Perfeito, isso aí. Mas tem muitas outras influências que foram agitando todo esse mar aí, não é? Cote, só uma pergunta. Só um pequeno parênteses aqui. Isso eu imagino, que você está fazendo menção do tempo da Idade Média, onde havia aquela grande diferença entre a nobreza e o restante da população, e a partir desse momento aí foi onde surgiu até a questão os diferentes conceitos aí do iluminismo, do positivismo, e a partir daí começou a ter a influência onde começou a separar a direita e a esquerda, né? Todos esses conceitos. Sim. Agora, sim. Uma questão, e isso, claro, que a grande influência desse tempo aí era a Igreja Católica, não era? É, também, exatamente, porque, veja bem, a Europa, principalmente nessa época, a Igreja Católica se perdeu muito. Ela foi essa igreja que foi sendo, por 1000 anos, roubada desses fundamentos bíblicos. Você vê, na época de Lutero, nem o princípio mais fundamental da fé, né? Como diz Romanos e Abacuque, o justo viverá pela fé. Nem mais a salvação, esse conceito de ser salvo pela fé, eles tinham mais. Eles estavam sendo salvos, o quê? Pagando indulgências. Com a reforma protestante, veja bem, qual foi a ideia? Foi popularizar o conhecimento da verdade bíblica. Então, a verdade bíblica deixou de ser elitizada para um determinado clero e passou a ser popularizada. Tanto é, né, que a imprensa revolucionou na Alemanha e depois nos países que abraçaram toda essa reforma. Mas, olha só, inclusive, eu acho que vale a pena a gente falar aqui de um homem muito importante, que foi o cara que reprojetou essa cosmovisão bíblica, esse mandato cultural deixado por Jesus na Grande Comissão. Não é? Não sei se você já ouviu falar nele, mas o Abraham Kuyper, que foi esse reformador holandês, mais ou menos aí a época que ele mais foi efetivo, em torno aí de 1875, né? E ele estudou os escritos lá do João Calvino, ele começou a rever tudo que esses reformadores pregavam, e ele aprendeu que Deus não era para ser meramente encaixotado na categoria religiosa e aberto somente aos domingos. Deus era para ser o Senhor sobre todas as áreas da vida. Todas as esferas da vida humana pertencem a Deus e todas as sociedades necessitam dos ensinamentos de Jesus para limitar essas concupiscências humanas e produzir amor e integridade. Então, ele redescobriu isso, não é? Que a sociedade, ela está fundamentada em vários segmentos, em várias áreas. Ele começou a perceber isso através dos ensinos lá do Calvino.
Ele concordou com o Calvino no sentido que a igreja, enquanto instituição, não deve ditar as regras diretamente sobre outras esferas, porque todas as vezes que você vê uma determinada esfera de influência saindo dos seus limites e invadindo uma outra esfera, isso sempre deu problemas muito sérios, não é? Gente, eu vou até tentar explicar isso melhor daqui a pouquinho, né? Mas ele pensava que nós não devíamos, assim, estabelecer um governo teocrático, uma teocracia, né? Deus respeita o nosso livre-arbítrio, ele também respeita a divisão de poderes, e a fé não pode ser forçada. Você não pode ter, assim, um governo político e teocrático, esse totalitarismo, não é? Inclusive, aqui que vem esse conceito, né, As de um governo diferenças. laico e tal, inclusive partiu exatamente dessas mentes cristãs brilhantes. Então, nem o Estado deve dominar, tal como o socialismo propunha, porque essa é a proposta do socialismo. É o Estado como Deus. O Estado é Deus andando na face da terra, como Engels falava. O Estado, inclusive, sendo substituído pela família. Gente, como que um Estado vai assumir o lugar do seu pai e da sua mãe? Não tem O sentido. Estado é afetivo, o Estado tem essa preocupação com o indivíduo que um pai, que uma mãe tem. Uma coisa ridícula. Você quer substituir pai e mãe por um governo frio, não é? É uma coisa ridícula. Então, ele começou a perceber e amadurecer essa compreensão, não é, que Deus, ele designou pessoas para agirem especificamente em cada uma dessas esferas, com autoridade limitada a elas mesmas, e todas essas áreas submissas a Deus. Inclusive, é interessante ali em eu tenho meditado muito nesse texto, né? Quando os herodianos, os fariseus queriam ali fazer uma armadilha para Jesus, perguntando a Jesus se tinha que pagar imposto ou não, e Jesus pede a moeda, né, o denário, e ele pergunta assim: ó, de quem que é a face que está aqui nessa moeda, né? Aí eles respondem: ó, é de César. Então, aquela declaração, É a né, César o que é de César e a Deus maestral, o que é de vai a Deus. César o que é de César, o que é Deus o que é de Deus. Ou seja, não é? Veja bem que Jesus, ele está reafirmando exatamente isso. Ele está dizendo, ele está reconhecendo como ninguém antes tinha reconhecido a importância de um governo civil, não é? Inclusive assim eleito pelo povo, ele está reconhecendo isso, né? César tem uma jurisdição, né? Então a imagem de César está ali no dinheiro, mas e em nós? Que imagem que está em mim e você? Não é imagem de César, é imagem de Deus. Isso. Então, a questão não é só dar a César o que é de César, mas é dar a Deus O o que é que é de de Deus. Deus? Então aqui tem duas esferas, né? A esfera do governo, mas tem uma esfera, vamos dizer, que diz respeito a Deus, que é soberana sobre todas as outras. Por exemplo, a partir do momento que um governo começa a estabelecer leis, impor um regime que fere a imagem e semelhança de Deus no ser humano, esse governo precisa de ser resistido, ele precisa de ser limitado. Entende? Porque dai a César o que é de César, mas dai a Deus É. o que é de Deus. Contrapartida tem que honrar a Deus no momento. Exatamente. Então, esse entendimento do Kuyper, depois, lógico, ele foi sendo melhor elaborado, né? Mas a gente vê isso na Bíblia, essa divisão, por exemplo, entre os profetas, sacerdotes e reis, né? Eu gosto muito assim dessa base, porque isso nos mostra aí três áreas, né? Você vê, a Bíblia está dividindo a sociedade em três áreas fundamentais, né? Governo civil,
e um ministério profético e um ministério sacerdotal. Hoje a gente tem executivo, legislativo, judiciário. Judiciário. Mas o Kuiper, Abraham Kuiper, ele enxergou cinco esferas diferentes. Né? É bom a gente colocar isso aqui para depois chegar nessas esferas que hoje alguns falam sete, oito. Sete, nove, tem gente oito. Que chama, fala sobre os sete montes. Né? É. Mas isso ele enxergou cinco esferas. Olha que coisa interessante. Primeira esfera. Autogoverno. Cada indivíduo é intrinsecamente responsável diante de Deus. Rapaz, esse paradigma é a chave de tudo. É responsabilidade pessoal. Você não consegue discipular uma pessoa sem responsabilizá-la. Enquanto uma pessoa ela começa a enxergar que a mudança está fora dela, ela já está com um paradigma errado. Então ele falou, olha, a primeira esfera de autoridade é o autogoverno. Segunda esfera de autoridade é o governo familiar. Então, os pais têm a responsabilidade primordial pela educação e ensino dos seus filhos. A terceira esfera que ele enxergou foi o governo eclesiástico, né? Gerenciando afazeres da igreja, da liderança, a disciplina eclesiástica, etc. A quarta esfera, o governo civil. Não é? Que o governo civil foi dado, vamos dizer assim, um mandato divino, inclusive de exercer a força com ordem para conter efeitos da condição caída do ser humano. Então, vamos dizer, uma pessoa, um assassino, puxa, quem que vai parar um assassino? Não pode ser um indivíduo comum, tem que ser um governo, não é? Você precisa de uma força que vai garantir a proteção da sociedade. E a quinta esfera, o governo social, que eram as associações voluntárias, clubes, agremiações, empresas, indústrias, né? As organizações em si. Então, ele colocou essas cinco áreas, estabelecendo que para cada uma dessas áreas, vamos dizer, existe uma competência bíblica, existem princípios, existem verdades que precisam de ser praticados. Essas áreas não deveriam invadir as outras, mas ter um relacionamento, né? Ter um relacionamento. Por exemplo, toda vez que a igreja, enquanto instituição social, se intromete naquilo que diz respeito ao Estado, você começa a ter uma opressão religiosa, né? Que é o que acontece, por exemplo, num Estado Islâmico, onde você confunde o sistema religioso com o sistema político. Então, um país islâmico, se você fala assim, eu não quero ser um muçulmano, olha, essa não é só uma decisão religiosa que você está tomando. Você Isso está mesmo. tomando uma decisão antipolítica. Se você fala, eu não quero ser um muçulmano, rapaz, você vai ser duramente retalhado e prejudicado pelo governo, por essa decisão que você está tomando. Tem Então, implicações vem a sérias. luz. Imagina, vamos ter um presidente evangélico no Brasil e esse presidente agora vai impor a fé evangélica sobre todo mundo. Ah, quem não quer Não dá ser certo. crente, vamos jogar na fogueira. Isso mesmo. Dá Quer dizer, problema, dá você vai problema. usar o nome de Deus para fazer muita injustiça. Não é? Foi o que Inclusive, Cote, aconteceu na época da Inquisição, não é? só O um que gancho, gerou um uma ganchinho. ferida que até hoje sangra na Europa, né? Sobre essa questão que você falou do Abraham Cooper, eu imagino que na situação dele foi muito delicada, porque ele era também um primeiro-ministro, não é? Ele se tornou autoridade máxima no Isso! país. Olha só, ele foi pastor de igreja. Mas esse cara, inclusive, ele era envolvido com a área de jornalismo, ele era empresário, Comunicação. jornalista, ele escrevia colunas com teor De político, mas relevância importantíssima. influenciando a política com valores e verdades cristãs. E esse cara, ele causou tanto impacto benéfico, ele é reconhecido como o maior reformador da história da Isso. Holanda. E os Isso mesmo. ensinamentos dele estão no mundo inteiro, é E impressionante. outra coisa interessante, Cote, é que ele foi muito influenciado por Calvino, não é? Você mencionou Calvino.
Muito. A grande influência na vida dele foi Calvino. Conexões. Ele foi um redescobridor das verdades redescobertas por Calvino. Por Calvino. Principalmente. Isso mesmo. É o que eu falei, essa capacidade que nós temos de perder a verdade, de perder a revelação, de nos apostatar. Não é? Esse aqui é o problema. Né? Então, assim, essa sacada dele das áreas de influência com restrições e limitações, rapaz, é a melhor maneira, é a maneira mais bíblica de uma sociedade se organizar. Uhum. Né? Por exemplo, se a igreja se intromete na esfera da família, imagina se eu, como pastor, começo a impor como que você vai criar os seus filhos. Rapaz, eu vou ter uma seita. Eu vou ter uma seita. Entendeu? O que é uma seita? É quando um pastor se sente no direito de abusar da autoridade dos pais, não é? Ou da liberdade que cada um de nós temos. Você vai ter aí uma seita, né? Então, assim, esse entendimento sobre essas esferas de autoridade é muito chave. E hoje nós estamos exatamente nesse processo. Eu acredito, como você falou, né, a revelação é progressiva, a gente vem redescobrindo uma série de verdades que foram perdidas. Não é? Quando você vê do ano 1800 para cá, por exemplo, eclesiologia multiministerial, né, a pluralidade ministerial que a gente tinha perdido, a gente vem recuperando, o entendimento de missões, essa responsabilidade de missões mesmo reavivou do ano 1800 para cá, não é? O batismo com o Espírito Santo, né? Então uma série de coisas vem sendo, uma série de princípios e verdades vem sendo redescobertas. E dentre elas, né, agora nós estamos quebrando essa forma aí, essa dicotomia gnosticista de sagrado e secular, né? E ensinando essa geração realmente que a vocação, que o chamado é sagrado. Inclusive, aqui tem um ponto, sabe, Anderson? Eu até, assim, na aula de depressão, eu ensino muito sobre isso. Porque uma das principais causas de depressão hoje é a falta de objetividade vocacional. Às vezes o cara está envolvido numa profissão ou num trabalho, num serviço, num emprego que ele detesta fazer. Né? Ele está totalmente deslocado da identidade vocacional. Eu costumo dizer, ministério, profissão, não é o que você faz, é quem você é. Isso. Não é você que escolhe o seu dom, é o seu dom que te escolhe. Não é? Eu não acredito numa predestinação para a salvação, mas eu acredito numa predestinação para a vocação. Então, existem dons que estão em mim, que estão em você, que vão, vamos dizer, nos conduzir a encaixar num determinado tipo de serviço. Lógico, tem uma abrangência dentro disso, né? E quando a gente começa a reensinar, poxa vida, que o seu chamado é sagrado, que é importante você descobri-lo, não é? Que é importante você conhecer sua identidade vocacional. Que a partir do momento que você conhece a sua identidade vocacional, você pode também perceber a brecha da geração que você tem que fechar. Isso. Tem essa necessidade, tem essa brecha. E olha, Deus me deu esse recurso, eu tenho um chamado para isso. Então, cada um no seu lugar. Você, né? Converge, não é? A sua inteligência vocacional, a sua competência vocacional com aquela brecha da geração que Deus quer que você feche, rapaz, você vai ser relevante. Nossa, impactante. Você vai mudar a história dessa geração, não é? Então, eu penso que hoje a gente precisa de um trabalho muito de perto, principalmente com os nossos universitários, né?
porque eles, infelizmente, assim, estão sendo muito desvirtuados, em relação a esse entendimento. Mas, de uma maneira geral, né, quando a igreja começa a perceber essas coisas que nós estamos conversando aqui, quando a gente começa a fazer essa circuncisão da mente, do coração, numa perspectiva ministerial, as pessoas entendem isso daqui, rapaz, a vida dela vai ganhar um outro sentido. Ela vai perceber que o evangelho não é só um ticket para entrar no céu, não é só o evangelho da salvação. É O muito mais. plano de Deus tem a ver com a terra. Não é? O que que é Apocalipse? Apocalipse não é o fim do mundo. Apocalipse é a redenção da terra. Tudo aquilo que foi perdido em Gênesis é restaurado em Apocalipse. O É que não nos foi levar à purificado origem, né? pelo sangue vai ser purificado pelo fogo. Mas essa terra não vai ficar para o anticristo. O anticristo tem um governozinho mínimo, É o né? E vai ser contrário. lançado no lago de fogo e enxofre. É Então, isso mesmo. o plano de Deus para a terra, para essa terra. Inclusive, hoje tem existe todo um conceito assim apocalíptico, né, escatológico, que a gente chama a escatologia triunfante. Não é? Que não é essa coisa assim que o mundo vai ser destruído. Inclusive, se você estuda assim mais de perto, o mundo, Anderson, ele não está piorando. O mundo está melhorando. Sabe o que está acontecendo? É isso, é a visão de Daniel. Aquela rocha que foi lançada sem auxílio de mãos no pé da estátua está enchendo toda a terra. O evangelho nunca teve tanta gente crendo no evangelho como hoje. Como hoje, Né? O verdade. evangelho está explodindo na China, está explodindo na Ásia, aqui na América Latina, na América. Olha, é impressionante o que está acontecendo, né? Verdade, verdade. Cote, só uma. Você Sim. mencionou uma parte aí muito interessante. Eu, claro que esse assunto é muito interessante e bem mais complexo do que pode se resolver em alguns minutos, né? Mas você mencionou a parte aí sobre a questão quando a igreja ela entende o seu papel e as pessoas entendendo a questão do sacerdócio de todos os santos começam então a se envolver na sua área de influência. Aí a sociedade começa a ser impactada de uma forma muito mais ampla. Agora, a Sim. questão, por exemplo, nós vivemos um pouco um dilema, porque vamos pegar um exemplo, por exemplo, aí do Brasil. Essa atual situação político-partidária aí, que tem causado muito transtorno na vida de muita gente, né? Porque a gente percebe que a situação atual está muito mais voltada à situação política do que o problema da saúde em si. Mas a gente percebe que isso é muito mais profundo, né? Se nós vamos um pouco às raízes de toda essa estrutura política, principalmente em países como o Brasil, nós vemos aí essa separação entre o lado progressista e o lado conservador, né? Um grupo que busca mais para o lado dos lados progressistas, o outro conservadores, e isso tudo, claro, tem uma influência grande em todas as esferas. Uma principal seria a educação. Você mencionou os jovens universitários, e nós percebemos que as universidades e escolas no Brasil têm uma grande influência que vem de gerações já desse lado progressista, esse lado mais esquerda, né? Que Sim. influenciou de uma forma muito grande. O grande problema que eu vejo, o dilema aí, é que. Porque olha só, Wanda, o progressismo ele não está só na esquerda, ele vem da esquerda, tá? Mas ele também tem uma grande representatividade na direita, né? Hoje, isso parece ser contraditório. Imagina, você tem um conservador Que é progressista. progressista. É o cúmulo da contradição, mas é isso, a gente tem conceito, porque os caras são conservadores na economia, não nos valores. É Quando exato. pensa em renda, em lucro, Aí esse interessa. Jorge Soros, o Bill Gates, os caras, eles são conservadores na economia, mas nos valores, os caras, eles são Moraes. piores que os esquerdistas.
Né? E o que aconteceu na nossa política é isso: a política, infelizmente, ela virou um departamento do inferno. Por quê? Porque a igreja abandonou essa área. Não Isso. teve um Abraham Kuyper que pudesse Isso. cumprir um papel. Não teve um Daniel, não teve um José, José. não é? Não teve um Ezequiel que foi confrontar os pecados do rei, entende? Não teve um Natan que foi confrontar o pecado do rei. Entende? Então se Exatamente. tornou assim um departamento do inferno a nossa política. E essa dicotomia entre sagrado e secular reforçou isso. Reforçou. Então é aquela velha, de onde vem o conceito do idiota. Quem é o idiota? É o cara que Não não se se preocupa importa com com política. política, é o cara que se aliena. E se você não se importa com política, você vai ser governado por quem se importa, né? É E é o que isso. está acontecendo. Aí depois você vai reclamar que o seu filho chegou na universidade e agora ele virou gay, virou lésbica, virou não sei o quê, não é? Por causa de uma imposição política, partidária, não é? É um esquerdismo ali como ideologia de uma forma massificada. Então, nós precisamos de reverter esse quadro. Não é? A política é o principal campo missionário hoje, o Anderson. É o principal campo missionário. Assim, a minha pegada, por exemplo, eu não tenho um viés partidário, cara. Eu sou, de certa forma, assim, isso não está em mim. Eu não quero saber participar de partido político e tal. Mas esse papel sacerdotal e profético, eu tenho que estar nessa arena. Eu estou nesse campo. Esse é um campo de Que batalha para mim, influencia todas né? as outras áreas, né, Cote? Lógico, Todas as mas é outras lógico, áreas. porque a área do governo civil, ali, né, quando a gente fala governo, no nosso caso aqui no Brasil, que a gente tem aí o executivo, legislativo e judiciário, se você corrompe essas instituições, rapaz, você está condenando toda uma geração à miséria. Ali no legislativo, nós estamos transformando em leis valores que têm o poder de destruir uma civilização. Isso. Então, se a igreja não entra realmente nessa brecha, nessa lacuna, rapaz, nós estamos muito longe de cumprir o mandato cultural de Jesus, que é discipular as nações. Isso. Eu queria muito entrar nesses assuntos aí também, Cote, mas eu vi que o tempo vai tão rápido. Porque, voltando àquela questão dos universitários, eu acho que tem muitos jovens aí também que podem estar nos ouvindo. E eu acho que é interessantíssimo nós mencionarmos pelo menos um pouco aí sobre essa. Porque tudo está ligado, né? Como você disse, as coisas estão interconectadas. E o grande problema que nós vivemos, por exemplo, a questão da família. Vivemos em uma sociedade hoje onde as mulheres, por exemplo, estão muito. A demanda para que elas alcancem o mesmo nível dos homens está muito alta, está aumentando muito. Então a família está sendo muito afetada, as crianças estão sendo educadas pelas escolas. E aí o grande problema é que as escolas são influenciadas pelo marxismo e todas essas influências que tem esse histórico mais profundo aí. E no final, essas crianças que não foram educadas pelos pais com princípios bíblicos vão para as universidades e elas querem comprar uma causa que nem elas mesmas entenderam. E olha só, Wanda, isso é pior do que isso, que hoje nós temos a síndrome da infância desprotegida, porque não é só que essas crianças são deseducadas, às vezes elas estão sendo abusadas, né? Elas estão desprotegidas. Essa fase, essa primeira infância, principalmente, olha, quem tem que cuidar de filho é pai e mãe, principalmente a mãe, né? Porque o pai realmente é o caçador, é aquele que sai para trazer o sustento para casa. Então, assim, nessa ideia, nesse sofisma, a mãe fala, ah, vou ter um emprego também para ajudar no orçamento, né? Às vezes a pessoa está ajudando no orçamento e está destruindo, está sacrificando o filho, entendeu? Então, assim, essa é uma discussão hoje extremamente séria. Eu digo isso porque na área do aconselhamento, rapaz, a gente lida com essas histórias de perto, a gente interage com esses bastidores aí. Toda a situação, né? É. Cote, uma pequena pergunta. Qual que seria a sua visão aí com relação à forma que a igreja deve operar aí, deve se programar? A gente percebe que vai haver um grande mover de Deus que vai
tocar muitas nações, mas o Brasil, de uma forma especial, está sendo invadido aí por esse mover de Deus e que vai ser muito mais intenso nos próximos anos e décadas aí. Qual seria o papel da igreja para entender isso aí e, de repente, preparar os missionários de uma forma diferenciada? Porque antes você mesmo mencionou a separação, a dicotomia do sagrado e secular. Então dizia-se assim, você tem chamado, deixa tudo que você estava fazendo e vai cumprir o seu chamado, não é? No trabalho, no estúdio e vai para o campo missionário. Mas como nós poderíamos ver isso aí trabalhado na igreja hoje, atual? Então, olha só, hoje esse paradigma de missões sofreu uma mudança profunda, isso que nós estamos falando. A Jocum mesmo, uma das maneiras da Jocum funcionar, a Universidade das Nações, são 8 faculdades, cada faculdade numa área de influência da sociedade, treinando as pessoas, treinando os jovens a redescobrir essas verdades, princípios, valores para cada uma dessas áreas, né? Tem gente que vai trabalhar na área da família, da educação, artes, entretenimento, na política, não é? E por aí afora, entendeu? Então, tem lugar para essas pessoas que querem até se abster de tudo isso e está trabalhando de tempo integral como missionário, assim, nesse sentido? Tem, né? Em projetos sociais, projetos mais dedicados, assim. Mas o conceito de missões hoje mudou muito, realmente, nesse sentido, né? Esse paradigma das áreas de influência da sociedade. Inclusive, hoje, não é mais aquilo, né? Assim, um país alcançando o outro. Hoje, né, em missões, a gente fala assim, de todos para todos. Você vê missionários de todos os países, né, alcançando todos os países, o mundo se globalizou, mudou. Agora nós temos uma mudança drástica, principalmente com essa pandemia, está inaugurando isso. As distâncias do ID encurtaram. Nós estamos numa live. Você está aí na Inglaterra, estou aqui no Brasil. Não é? Tem posts meus que estão chegando lá no Japão, tem posts seus que estão chegando lá na Argentina. Então, tudo. Assim, hoje, as ferramentas que nós temos para discipular a nossa geração, rapaz, são impressionantes. Isso é muito de Deus. Então, a gente tem que estar sempre nessa vanguarda, né? Missões, esse ministério apostólico é um ministério de vanguarda, né? O apóstolo é o pioneiro. É o cara que cruza fronteiras que ninguém nunca cruzou. É o cara que tem ideias que ninguém nunca teve. Não é só você cruzar uma fronteira geográfica, mas é você cruzar uma fronteira estratégica, não é, teológica. Então, são os missionários, dentro de um empreendimento. Então, essa geração, principalmente aqui no Brasil, olha, é uma geração muito apostólica nesse sentido, né? Coisas que os olhos não viram, os ouvidos não ouviram, nem tampouco subiu ao coração humano. É impressionante como Deus tem trazido essas coisas aqui no Brasil. Eu tenho muita fé na igreja brasileira. Amém. Eu também, Coate. Eu também. E eu estou vendo que o tempo está acabando. Tem 1 minuto. Parece que tem uns 5 minutos que a gente estava conversando aqui. Que é isso? Pois é, voa, né? Voa, muito rápido. Mas, Coate, foi muito bom mesmo. Infelizmente, o tempo aqui não permite muito mais. Mas eu quero marcar uma outra com você em breve aí, para a gente continuar esse assunto, que é muito interessante. Vamos sim. É um assunto muito rico. Eu acho que a igreja, no momento, precisa se voltar para esse tema, entendeu? Porque nós vamos ser enviados para todas as áreas da sociedade aí. Então, Coate, você tem 30 segundos, 35, para dar as suas considerações finais aí, por favor. Gente, eu quero agradecer a todo mundo que esteve conosco aí. Muito bom estar nessa mesa com vocês. Deus abençoe a todos. E seja muito sensível àquilo que Deus quer fazer nesse tempo através da sua vida. Deus abençoe. Amém. Deus abençoe. Beijo no coração. Igualmente. Deus abençoe o Anderson. Um abraço, hein? Um abraço. Até mais todos aí. Deus abençoe a todos.